Há 10 mil anos atrás, um grupo de magos criaram o Anel do Multiverso. Um anel que permite viajar entre universos diferentes e aquele que for tentar romper o multiverso todo será totalmente manipulado pelo próprio dono do anel. Um grupo de escravos foram os testes beta para criar o anel. Mas infelizmente todos falharam. E um anel, um restante que sobrou, caiu sobre a terra. E agora cabe a um guerreiro escolhido para proteger esta ameaça. Eu vou pegar esse garoto que possui o anel. Portanto, ele não será capaz de me enfrentar. O grande e o rei mago, Andreas Levitar.